A justiça britânica concedeu nesta segunda-feira a Julian Assange a possibilidade de apresentar um novo recurso contra a extradição aos Estados Unidos e solicitou garantias sobre o tratamento que seria reservado ao fundador do WikiLeaks. Em 26 de março, juízes britânicos pediram que as autoridades americanas garantissem que o australiano pudesse recorrer à primeira emenda da Constituição caso fosse extraditado, que protege a liberdade de expressão. Também solicitaram garantias de que Assange não seria condenado à pena de morte. Mas as respostas apresentadas pelos Estados Unidos no primeiro dos pontos não foram suficientes para convencer os dois magistrados do Tribunal Superior de Londres, depois que a Justiça Britânica concedeu a extradição aos Estados Unidos em junho de 2022. O advogado de defesa aceitou as garantias de que ele não seria condenado à pena de morte, mas o representante do governo americano afirmou que a conduta de Assange não estava protegida pela primeira emenda. O ativista, que não compareceu à audiência por razões de saúde, pode ter que cumprir nos Estados Unidos 175 anos de prisão por divulgar mais de 700 mil documentos secretos sobre atividades militares e diplomáticas americanas, principalmente relacionadas ao Iraque e ao Afeganistão. Assange foi preso pela polícia britânica em 2019, depois de passar 7 anos na Embaixada Equatoriana de Londres para evitar uma extradição à Suécia por um caso de suposto estupro rejeitado no mesmo ano. Apoiadores afirmam que ele expôs irregularidades no exército americano e a batalha legal representa uma luta pela liberdade de imprensa. Washington argumenta que Assange e WikiLeaks colocaram vidas em perigo ao publicar documentos que incluíam nomes de fontes de inteligência.